E aí, galera, beleza com vocês? Estamos de volta. Depois de um certo tempo fora aí de fazer os vídeos, mas muita coisa aconteceu na vida da gente, coisas boas, coisas ruins. Enfim, a vida é assim, né? Feita de coisas, momentos bons e ruins. Mas vamos lá. Hoje eu quero trazer um vídeo para vocês a respeito de umas. Ah, deixa eu falar para vocês, a gente tá no outro, no novo espaço agora. A gente está numa chácara. Quem nos acompanha aí conhece nossa história. Nós começamos lá debaixo com pouquíssimas suculentas e graças a Deus hoje a gente tem esse espaço que está só crescendo. E enfim, hoje eu gostaria de falar sobre uma suculenta que está bastante em alta, que são as gibifloras, as echeverias de carúnculas e as de babados ou friso ou rulos, como queiram. Então eu trouxe algumas. Hoje eu gostaria de falar, inclusive, a respeito das suculentas. Dessas suculentas que eu mencionei agora, que são as de carúnculas, babados e frisos e por aí vai. Eu gostaria de apresentar algumas para vocês. Quem não conhece ainda, eu sei que tem uma galera que conhece já bastante as suculentas aí que são de longa data que colecionam, então já são conhecido deles. Para você que não conhece ainda, eu trouxe aqui algumas. Echeverias de carúnculas. Quero mostrar para vocês elas. Quero falar um pouquinho a respeito delas. E num próximo vídeo quero trazer abordar um assunto que fala sobre as suas cruzas, qual foi a cruza feita com essa, com aquela que saiu, que deu esse resultado. Beleza, galera? Deixa eu colocar o posicionar aqui o celular, que aqui é tudo celular que é gravado os vídeos nossos, né? Como vocês sabem. Então vamos começar com Eu vou começar com as mais conhecidas aí do pessoal que tá já no ramo de suculentas. Então vou mostrar primeiro para vocês as echeverias de carúnculas, as mais conhecidas. Ou melhor, vou mostrar a primeira, né? Que não sei se vocês sabem, mas as echeverias de carúnculas tem uma única planta que vieram todas elas, todas as outras. Ou seja, essa aqui, gente, é a Echeveria caranculata, que é a mais conhecida da galera aí. Conseguem ver bem ela? Essa é a caranculata. Então, a partir dessa Echeveria que saíram todos os outros híbridos: línguas, verrugas, midway, anjo caído, lilac frost, lilac snow, barbelho, nubilum e por aí vai. Toda essa galera. Então, todas essas Echeverias que eu mencionei, entre outras, tem um parentesco com a Echeveria caranculata. Para quem não sabe, o que são carúnculas? Carúnculas são essas protuberâncias que tem sobre a folha, que faz com que ela seja uma planta diferente e bem mais procurada, certo? E também nós temos a outra Echeveria que se parece muito com a Echeveria caranculata, é a Echeveria paulbunion. Vejam bem. Você que já está algum tempo no mundo da suculenta vai conseguir ver a diferença entre as duas. Quase que imperceptível. A gente percebe que a Echeveria paulbunion, ela é um pouco mais compacta, tem as folhas mais arredondadas e as carúnculas são diferentes também. E, enfim, vamos para a próxima. Próxima Echeveria de carúnculas. Eu trago uma aqui que ela é muito querida por quem coleciona, que é a Echeveria Heart Delight. Essa fofura aqui, ó. Elas não estão tão coloridas porque a gente não tem tido muito um clima muito propício para isso aqui na minha cidade. Nós morávamos em Curitiba, que é a capital do Paraná, que é aqui do lado. Hoje nós estamos morando numa área rural aqui em São José dos Pinhais, que é cidade metropolitana de Curitiba. Então elas estão ainda em fase de adaptação com o clima, apesar de não ser tão diferente assim, mas elas sentem um pouco. Mas vamos lá, deixa eu mostrar para vocês uma outra beldade que eu acho uma das mais belas echeverias de carúnculas também, que é essa aqui. Essa aqui é uma echeveria anjo caído, um exemplar muito bonito também. Esse exemplar está conosco já tem
Uns 2 anos, mais ou menos. As carúnculas, elas começam, em algumas plantas, elas começam muito cedo. Eu tenho, no caso da Echeveria mido, Echeveria línguas, Echeveria culibra, as carúnculas saem muito cedo. Enquanto que outras não, demoram bastante. Essa aqui, por exemplo, ela começou a sair carúnculas depois de uns 2 anos, em média. Então, mas ela é muito, muito linda. Vamos lá para uma outra exemplar. Essa aqui é Echeveria Midway. Veja a belezura disso aqui, gente. Echeveria Midway. Ela tá com uma haste floral muito bonita, por incrível que pareça. Ela é muito linda também. Tá com umas flores bem bacanas, que eu pretendo polinizar ela. Então, essas plantas que eu estou mostrando para vocês aqui, para você que não sabe, nós temos um site na internet que fazemos venda delas, de mudas. Temos os abos mensais, que são feitos uma vez por mês na página Estação Suculentas. Procura lá que você vai gostar da página. Muita coisa legal, muita planta bacana, vale a pena conferir. Vamos para uma outra Echeveria. Essa é a Echeveria culibra. Vamos lá. Essa madame aqui é a Echeveria culibra. Olha como ela é. Ela é exótica, como ela é bonita, ela forma uns canudos, que deixa ela muito top, muito linda. Aqui está, Echeveria culibra. Essa é uma das que também tem carúnculas. Deixa eu pôr ela para cá para me dar espaço, porque tá pequeno espaço. Essa também, não, essa já mostrei, vamos baixar aqui para dar espaço. Essa não mostrei ainda, essa já mostrei. Aqui. Vamos lá, da sequência. Essa é a Echeveria verrugas. Essa aqui eu posso dizer que é uma das mais procuradas com a gente, que é a Echeveria verrugas. Porque realmente ela é uma planta magnífica. Olha como ela fica linda. E essa planta, ela não está ainda adulta, completamente adulta. Ela vai ainda sofrer uma transformação, deixando ela mais linda ainda do que já é. Essa é a Echeveria verrugas. Opa. Vou pôr pra cá ela. Essa eu já mostrei. Essa aqui, gente, ó, sem... Não que as demais não sejam tão lindas quanto essa, mas essa aqui é uma das minhas preferidas, que é a Lilac Snow. Olha só como ela é incrível. Talvez a claridade não dê pra você perceber quanto ela é bonita, a coloração dela. Ela traz esse nome Lilac Snow justamente por ela ser lilás. Lilac Snow no pro português é neve, é azul. Ela é muito linda. Certo? Vamos trazer uma outra. Deixa eu pôr aqui. Tá pouco espaço aqui. Eu estou mostrando para vocês as Echeveria de carânculas. As que eu tenho, as que tem mais carânculas. Porque tem outras, mas não tem assim muito carâncula. Então não dá para você ter uma dimensão de como que ela vai ficar na fase adulta. Então as que eu estou mostrando hoje são as que tem bastante carânculas. E que estão bem, bem desenvolvidas. Apesar que tem algumas que ainda não estão adultas, estão em fase. Essa aqui é Echeveria coporrué. Não sei se é essa a pronúncia certa, coporrué, coporrué, alguma coisa nesse sentido. Olha só, também fica muito linda, não está adulta ainda. Aí tu vai dizer assim, mas ela está florindo já e não é adulta. Sim, elas florem, muitas delas trazem floração antes mesmo de estar no seu auge de formação, de uma maturidade, alguma coisa assim. Essa uma outra aqui que eu também acho ela incrível, fantástica, que até esqueci o nome dela. Essa aqui, essa é a Nubilum, gente. Olha como ela é incrível, Nubilum. Essa está quase na fase adulta já. Quando ela fica adulta, ela enrola essas folhas, vira um canudo e fica só uns canudos, todo com essas verrugas, carúnculas, enfim. Cada pessoa chama de um jeito, né? Mas o nome correto dela seria um carúnculos. Essa é a Nubilum. Muito bonita. Gosto muito desse exemplar também. E... Nossa! Acho que quebrou a pontinha dela. Caramba! E aqui. Agora uma outra também que eu gosto muito, que é bem procurada aí pelos suculenteiros. Essa madame aqui. Essa aqui é a Echeveria Virginia Lee.
Olha como ela é bonita, tá tão grande que não dá pra aproximar muito, por causa da haste floral. Essa é uma Virginia Lee. Uma planta muito, muito resistente. Assim, na verdade, as plantas, as gibifloras no geral, elas são muito resistentes, gente. Muito, muito resistente mesmo. Muito dificilmente você vai perder uma gibiflora entre essas que eu mostrei pra vocês. Ah, tem mais ainda. Ó, essa aqui é a Barbilium, diferente da Nubilum. Nome parecido. Essa tá com pouco carâncula, tá? Começou agora, a pouco vim as carâncula dela. Carúnculas dela, né? Melhor dizendo. Então, também essa planta fica incrível na fase adulta, fica muito linda. Ela é maravilhosa. Deixa eu pegar uma outra aqui, que eu gosto muito também. Que é essa madame aqui, gente, ó. Essa aqui é a Echeveria, quem sabe o nome dela. Echeveria Bumps. Essa é uma Bumps lindona, não tá adulta ainda, mas ela é muito linda também. Gosto muito dela. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, realmente ela tá adulta no limite. Disso ela não vai sofrer mais alteração nenhuma. Que é a Echeveria Línguas. Essa aqui é a linguaruda. Agora dá uma fofoca, meu. Olha só. Como ela está linda. Grande, enorme. Essa é uma matrizeira. A gente tem ela, já tem, não sei, quase 5 anos aí. Já nos deu muitas alegrias, muitos filhos. E tá exuberante ainda. E deixa eu mostrar mais outro pra vocês. Vamos ver se tá aqui perto. Essa aqui é uma outra, essa aqui é uma pagoda. Ela lembra muito a Heart's Delight, porém tem as folhas mais largas, é maior. Fica maior do que a Heart's Delight. Essa é uma pagoda. Também é muito linda. Tem uma outra que eu queria mostrar pra vocês. Deixa eu ver se tá aqui perto. Tá? Aqui, gente, ó, essa é a Siderium. Siderium ainda já é uma mocinha ainda, ó. É jovem, é uma damezinha. Tá começando a soltar as carúnculas dela. Mas ela tá linda. Tem outra que eu queria mostrar pra vocês. Essa aqui. Gente, essa aqui, essa planta aqui eu não tenho ela adulta. Ela é uma planta magnífica na fase adulta. Essa aqui é a Marcus Jones. Marcus Jones é uma planta extremamente rara também, muito procurada pela galera aí. E assim, os maiores hibridizadores que deu origem a todas essas belezuras aí, nós temos o Dick Wright, temos René O'Connell, Jean-Baptiste, entre outros aí. Mas esses são os mais conhecidos, posso dizer assim. E tem a Baron Bold também, que ela é bem, bem conhecida de vocês, tenho certeza que é. Ah, também tem a Beyoncé Rainbow, que não está aqui perto, tem que achar ela. Vamos ver onde é que está. Ah, essa aqui é a Bumps 050, que ela é diferente da outra Bumps. Da Bumps mais conhecida, essa é a 050. Ela é com mais frisos e umas carúnculas maiores, mais agressivas, diferente da outra Bumps. Essa aqui é uma criação nova, não é minha criação ainda. Eu tenho algumas criações, mas no momento certo eu vou mostrar para vocês. Essa aqui é a Alhambra, é de um criador de Taiwan. Muito linda também, ela está pequena ainda, mas já traz as suas características. Muito linda. Então assim, a gente tem muitos echeveras de carúnculas aqui. Como são jovens, não dá para trazer ela para mostrar para vocês, porque não tem nenhuma adulta para vocês verem como elas ficam. Mas são muito lindas, são maravilhosas. Beleza, galera? Se vocês gostaram do vídeo, dá um joinha, dá um compartilhamento, compartilha nosso vídeo. Para quem não conhece as verrugosas, como alguns dizem, as de carúnculas, apresente a eles. Tenho certeza que vocês vão se apaixonar por as echeveras de carúnculas. E é isso aí, galera. Dúvidas, perguntas, deixa nos comentários aqui embaixo. Eu prometo responder a todo mundo. Todos que me perguntam, fazem perguntas,
mesmo que seja repetitiva, eu respondo, não tem nenhum problema. Galera, temos um site, temos a página, os dois se chamam Estação Suculentas. Se tiverem interesse em conhecer nossas plantas, nosso trabalho, entra lá. E ó, muito obrigado, um abraço a todos. Falou, galera!